Beleza, galera? Hoje eu vou estar fazendo um vídeo aí que o nosso amigo Gabriel, mergulhador, pediu para tá fazendo aí. A pergunta dele foi a seguinte: Wallace, como que o motor ficaria depois de um tempo usando vapor? É o seguinte, rapaz, ele mencionou o GNV. Como todos sabem, muita gente usa GNV e sabe que o GNV ele funciona só gás, não passa líquido nenhum. Vamos lá, deixa eu tentar explicar a vocês aqui, como nosso amigo pediu aí. Vamos lá, como que fica o motor depois de um tempo? O motor depois de um tempo. Pela lógica, deixa eu acertar aqui. Pela lógica. O GNV, ele funciona o motor seco, certo? O motor seco. Não lubrifica nada, a parte de cima do pistão, beleza? Sim, com o tempo vai ter um desgaste, vai gerar uma economia, mas vai ter um desgaste. E o vapor? Gente, aí que tá o porém. A regulagem do vapor. O meu carro, ele deve estar, sei lá, 40, 30% vapor e o resto gasolina. Ele lubrifica do mesmo jeito. E o GNV tem como? Não. O GNV, ou você usa a gasolina, ou você usa o GNV, certo? Então, o que que eu posso falar para ele, pro nosso amigo aí? O motor, eu tenho 99,9% de certeza do que eu tô falando aqui. Porque com o GNV, vamos lá, eu fiz um desenhozinho aqui para estar explicando. Com o GNV, quando você aciona lá a botoeirazinha para mudar da gasolina para o GNV, corta a gasolina do bico, corta na hora. O carro funciona só no vapor, só no vapor não, no gás mesmo, no vapor, mas no gás do GNV. Não tem lubrificação, não tem nada. Isso, com o tempo, com certeza, vai ter economia, mas vai ter um desgaste das peças, certo? E o vapor de gasolina? O vapor é como se fosse o GNV, porém ele usa a gasolina, uma porcentagem da gasolina e uma porcentagem do vapor, que é gerado aí, do jeito que eu ensinei nos vídeos aí, beleza? Então, a explicação que eu tenho para dar é a seguinte. Eu tenho 99,9% de certeza que o motor no vapor de gasolina ele vai demorar bem mais, mas é bem mais para estragar do que no GNV. Por quê? Porque o GNV eles funciona seco, só no gás. Aqui, igual eu já perguntei vários mecânicos e quem tem carro a gás, quem tem o GNV. O que o mecânico indica? Ou o instalador do GNV indica, você vai sair com o carro, sai na gasolina para lubrificar as peças, normal. Sai na gasolina, vamos supor que você rode 100 km. Você vai rodar 5 km na gasolina, desliga a gasolina e passa para o GNV. Roda os 80 e alguma coisa, os 90, sei lá, e roda. Depois você desliga o vapor. Quando estiver chegando, você 100 km, quando estiver chegando no seu destino, você passa para a gasolina de novo. Para quê? Para estar lubrificando as peças, no caso, em cima do pistão, para botar para funcionar o bico, esses negócios assim. Isso aí todo mecânico, a maioria indica fazer isso, para estar melhorando. E o vapor não. O vapor, você ligou o vapor, ele já está fazendo o vapor. E ele vai gasolina junto com o bico injetor. Vai gasolina junto, sim. Quantidade menor, mas vai. Beleza? Então a explicação que eu tenho para dar, acho que é o Gabriel mergulhador, acho que é isso. Se não for, desculpa, mas eu acho que é isso aí mesmo. A explicação que eu tenho para dar para você é essa, meu camarada. Eu acho que é mil vezes melhor você usar o vapor do que usar o GNV. E o GNV, ele tem que constar no documento. Ainda tem imposto, tem isso, uma palhaçada toda. E tem isso aí, o vapor de gasolina, você colocou, instalou, você mesmo instalou e tá tranquilo, tá usando.
Tô satisfeito com o meu carro, tô tranquilo, pessoal. Tem muita gente, eu não entendo. De vez em quando eu recebo reclamação de gente que fala que eu sou mentiroso, que fala que é irresponsabilidade, que não sei o que. Gente, é um negócio inexplicável. Por que que eu tô falando isso? A cada 100 pessoas, 100, 98, 97 fala que ficou filé, funcionou normal. Tem gente que fala, não ficou do jeito que eu queria, mas tá economizando, mas tá bom, tá isso, tá aquilo. E dois, três fala que não funciona, é mentira, é balela. Gente, eu não sei o que responder. Eu já tô, vocês me desculpem, mas eu tô até excluindo gente assim, porque não tenho o que dizer, beleza? E espero que eu tenha ajudado aí mais uma vez aí na explicação de vocês aí, beleza? Essa foi para você, meu amigo. Acho que é Gabriel Mergulhador, beleza? Valeu!